Ao seu cantinho, eu sou a Day Oliveira e hoje eu vou te ensinar a fazer aquele mescladinho de Kid Buu de Dragon Ball com o Buu de Super Mario. Então já pega lápis e papel, deixa like nesse vídeo e bora desenhar comigo. Vamos começar então fazendo o esboço sem apertar o lápis no papel, não precisa ficar perfeito. Vamos começar aqui fazendo... Um círculo, um círculo. Olha só, rabiscadinho que não precisa ser perfeito. O traço só precisa estar bem leve, porque isso aqui é só um planejamento inicial do nosso desenho. Agora que eu já tô com esse círculo, eu vou fazer aqui um arco, um tracinho bem arredondado para determinar a metade da cabeça, da cabeça, corpo inteiro, né? O rosto vai estar tá bem viradinho aqui para a direita, na perspectiva. Por isso que eu marquei bem aqui no cantinho, beleza? Agora, mais ou menos aqui na metade desse círculo, a gente vai fazer um arco. Vindo aqui nessa ponta, e a gente vai subir um pouco mais para esse arco, beleza? É a base da boquinha dele, bocona na verdade. Aqui, ó, arredondo um pouco e vou descer desse jeitinho aqui. Agora, eu vou meio que continuar deixando só um espacinho, vindo até desse lado, mais ou menos. Olha só, agora a gente vai pegar aqui e vai descer uma linha arredondada, ficando um pouco mais retinho embaixo. A gente arredonda bastante e sobe. Aqui a gente pode usar a borracha no meinho só para não confundir os traços. Mas se você não se confundir, você pode deixar para apagar esses tracinhos guias na hora da revisão, beleza? Agora vamos aqui do ladinho Vou descer novamente esse traço. E aqui a gente já tem a base da língua dele também. Beleza? Agora, aqui em cima, eu vou pegar a base da boca. Vou dar um espacinho e vou fazer esse traço vindo inclinadinho para baixo. Desse jeito, beleza? Mais ou menos até aqui eu subo um pouco. E aqui eu subo um pouquinho mais ainda. Agora, vamos fazer um tracinho em S vindo até aqui embaixo. Agora esse tracinho em S vai acabar com um tracinho subindo aqui na metade, nessa linha guia aqui da metade do rosto. Bora lá? Nesse cantinho a gente vai subir uma outra linhazinha em S, um pouquinho menor e um pouquinho mais baixa por conta da perspectiva do ângulo do nosso desenho. Agora vamos lá. Vou descer o tracinho, subo aqui, um pouquinho menor do que desse lado, e agora a gente junta um ladinho no outro nesse canto também. Bora lá, círculo pequenininho aqui e outro pequenininho aqui também. Aqui no meio eu vou fazer um arco bem pequenininho, para fazer a base do nariz, um arco de cada lado e outro menorzinho em cima para fazer as curvinhas do nariz, porque ele tá numa expressão que deixa o nariz bem amassadinho. E aqui depois eu coloco mais uns tracinhos também para ajudar. Nessa bolinha aqui vai ter uma bolinha bem menor no meio, mas na hora de colocar os detalhes que a gente vai se Preocupar com isso de verdade. Agora vamos lá, aqui para essa ponta, vou dar um espaço e vamos jogar aqui um arco vindo para cima. Agora eu venho pro cantinho e vamos puxar essas linhas arredondadas aqui. Com essa mais retinha na ponta, beleza? Aqui no meio a gente vai fazer uma oval bem esticadinha para fazer volume e logo nessa ponta a gente já vem aqui para fora, arredonda e desce com esse ladinho de baixo mais comprido. Vou já pegar minha borracha, vou deixar que Bem mais levinho nessa parte de baixo aqui. Basicamente, já ficou também aquele tracinho em V para dar o volume para o desenho. Agora vamos fazer aquela bundinha de fantasma do personagem de Super Mario. Vem aqui, subo, arredondo e bora descer. Descer arredondando. Agora vem desse lado e arredonda também desse jeitinho. Bem simples, não é mesmo? Aqui em cima do olho já vou deixar um arco, outro arco aqui, um aqui no meio e dois tracinhos mais retinhos para dar esse volume. Agora eu já posso dar aquela pagadinha também aqui nesse meio. Vamos lá, um arco vindo até essa parte bem arredondado. Vamos lá, vai sair bastante desse desenho inicial. Agora na pontinha eu vou deixar mais arredondado, vou fazer essa pontinha mesmo e vou vir aqui do fino pro bem mais grosso, até aqui na frente. Olha só, vai vir mais ou menos até aqui. Aí a gente já pode apagar também esse tracinho ali do meio. Vamos lá. E para concluir a parte do corpo, a gente vem aqui, ó, arredonda e faz essa parte do bracinho desse lado também. Tá faltando alguma coisa, né? Esse Kid bu aqui tá sem os dentões dele, que são Vezinhos. Então vamos lá fazer os Vezinhos um maior. Um menor, outro menor e outro maiorzinho na ponta, beleza? Agora que a gente já tá com a base do nosso desenho, é um momento bastante importante é o um momento da revisão. Agora que você vai usar a sua percepção visual para deixar o seu desenho ainda melhor antes da gente começar a finalizar, se você tiver dificuldade nessa etapa, eu aconselho muito que você clique no primeiro link aqui na descrição desse vídeo para o curso de desenho e pintura Bora Desenhar. Porque nem tudo a gente consegue ensinar num passo a passo. Para desenvolver a criatividade e a percepção visual, precisa de um método de estudo com exercícios específicos e conteúdos que vão deixar a sua mente cheia de conteúdo para treinar cada dia a mais. Então, deixo aqui o link na descrição e agora bora revisar esse desenho. Desenho revisadinho! Hoje o contorno vai ser simples, com canetinha mesmo. Mesma mensagem de sempre: use o material que você tiver aí na sua casa e teste ele antes. Combinado? Então bora contornar! Desenho o contornadinho, agora eu vou pegar aqui canetinha, lápis de cor e vou fazer a pintura do meu Kid Lembre-se de usar o material que você tiver aí na sua casa e de testar ele antes. E não esquecer de ver se ele, testando junto com o material que você usou, pra contornar, não vai borrar as coisas. Então testa em outra folha antes. Combinado? Então bora colorir! Não esquece de acessar o primeiro link aqui na descrição desse vídeo se você quiser desenhar ainda melhor e desenvolver a sua criatividade e percepção visual. Já segue também a Arroba Cantinho dos Arteiros no TikTok e no Instagram. Deixa seu like, comentário, segue e compartilha com os amigos. E um grande beijo para você. Até mais e bons desenhos!